Maicon Vilela, tenho 30 anos, sou presidente do Atlético Carioca. Eu tenho uma rádio FM aqui na cidade. Então eu tive que unir. A minha sala é de 30 metros quadrados. O estúdio da rádio são 15 metros e os outros 15 metros é a sede do Atlético Carioca. Eu tiro muitas vezes o dinheiro da rádio para colocar no futebol. Mas eu acho que futuramente esse dinheiro é um investimento que eu estou fazendo. Eu acho que esse dinheiro aí vai voltar para mim. Espero que volte em vezes mil, pelo menos, entendeu? É assim, esse é o meu trabalho, eu tenho uma rádio aqui, né? A minha rádio, ela no começo, ela era como hobby. Mas é muito bom você ganhar dinheiro fazendo o que você gosta, né? Então, esse é o meu pensamento, ganhar dinheiro com futebol, porque eu gosto, e continuar ganhando dinheiro com a minha rádio, porque eu gosto também. Então, em 2012, quando a gente fundou o clube, eu tinha um sonho de me federar a CBF e a FERJ. Só que hoje, para você profissionalizar um clube de futebol, você não gasta menos de 500 mil reais. A gente hoje é o quinto clube com o maior número de seguidor na internet. A gente só perde para os quatro grandes: Flamengo, Vasco, Botafogo e Fluminense. Depois vem o nosso, com 70 mil seguidores. E a Liga Local e a Federação do Rio de Janeiro, eu acho que eles viram essa potência que o clube tinha na internet. E de 500 mil, caiu para 25 mil reais a minha inscrição e parcelado em 10 vezes, sem juros. É a torcida, é todo mundo. Ninguém constrói futebol sozinho, não. É com bastante união. Mas dá para decidir. Vamos decidir. Agora chegou a hora do matador. Claro que essa vantagem é importantíssima. Primeiro porque nós não somos Fluminense. E segundo que para ganhar do Botafogo vai ser muito difícil. Quase impossível. Ou seja, não tem jeito. Botafogo é campeão. É a comemoração. Deixa eu falar, presidente. Comemoração do título. Da humildade, do respeito ao adversário, da simplicidade. E é para vocês, torcida do Fogão, que acreditou do começo até o final. Vamos comemorar. Vamos comemorar. Desde 2006 eu sempre tinha um sonho. Eu falava assim, eu ainda vou botar o Túlio Maravilha para jogar no meu clube. Isso daí não é sonho, não é projeto de agora, né? Então, todo artista, todo jogador de futebol tem muitos empresários, né? Para eu chegar até o Túlio, meu irmão, eu passei mais ou menos por uns 5 empresários. Eu convenci o Túlio porque eu contei a história, por eu ser botafoguense graças a ele, por eu ter esse sonho que não é de hoje, por mostrar a camisa do Atlético Carioca. A camisa da comissão técnica é a mesma da comissão técnica do Botafogo. A camisa de jogo é a mesma do Botafogo. Então ele se identificou. E quando eu falei pra ele, eu disse, Túlio, o Botafogo hoje é carente de ídolo. E o ano foi em 95. Falei, Túlio, eu quero contratar você pra jogar no Atlético Carioca. Eu quero botar você com a camisa 95, que foi o ano, né, que o Botafogo foi campeão. E hoje 80% dos meus seguidores na internet são botafoguenses. Então esse foi, ele até deu uma entrevista que ele disse, pelo presidente ser um presidente doente pelo Botafogo, por eu jogar com a camisa 95, pelo Atlético Carioca ser a camisa, representar muito as cores do Botafogo, eu decidi voltar ao futebol. Só que o Túlio não vem só como jogador de futebol, o Túlio ele vem para ajudar, motivar os atletas, a gente vai fazer uma palestra, enfim, então a gente conseguiu uma empresa para bancar essa parte do Túlio. Eu tenho uma meta de em 4 anos disputar a Copa do Brasil, marquem a data hoje, eu quero disputar a Série C esse ano, ser vice, ser campeão, chegar entre os 4 colocados, subir para B2, conquistar uma vaga para Taça Rio e na Taça Rio chegar pelo menos à final para você garantir uma vaga na Copa do Brasil. Já pensou se na Copa do Brasil eu tiro eu não quero tirar o Botafogo não, tá? Eu tiro um Corinthians da vida, um São Paulo, um Palmeiras, enfim, até um clube da Série B mesmo, um Paraná ou Londrina, e eu consiga revelar um jogador desse para um clube maior, esse é o meu foco, esse é meu sonho. Hoje a gente tem em torno de 180 a 200 atletas, dividido em 4 categorias, sub-11, sub-13, sub-15 e sub-17. Esses atletas, hoje, infelizmente, o clube da Série C não tem condições de bancar, porque a gente não tem patrocinador.
Então, toda a estrutura do clube, o pagamento de funcionários, o campo que é alugado, o clube não é nosso, a gente aluga o campo, a gente paga todas as taxas de arbitragem, são os atletas que pagam uma mensalidade aqui no clube, né? E eles compram o próprio uniforme deles, em troca de visibilidade. Então, é assim que funciona a base do Atlético Carioca. Os juniores, até o ano passado, também pagava, né, para fazer treino, para fazer teste. Esse ano a gente conseguiu uma empresa que investisse nos juniores e no profissional. E hoje os juniores já não precisa mais pagar. O profissional, para você disputar um campeonato carioca, você não tem como botar jogador amador. Você tem que profissionalizar o cara, você tem que assinar a carteira. Então, hoje a folha salarial do Atlético Carioca é de 30 mil reais. Tem jogador aqui que vai ganhar um salário mínimo, tem jogador aqui que troca o salário pela visibilidade. Hoje a gente ainda não tem um time pronto. A gente já começou as peneiras desde outubro, então a gente trabalha por fase. E a nossa estreia depende muito da tabela da federação. Tem muitos clubes, cara, de tradição na Série C. As pessoas acham que vai ser fácil, mas não vai ser, não. Tem muitos clubes aí de tradição e a gente vai brigar pelo título. Pelo menos pelo acesso, né? Primeiro eu penso pelo acesso, depois eu penso no título. O meu sonho agora é entrar no primeiro jogo do Campeonato Carioca. Depois desse primeiro jogo que eu entrar profissionalmente, porque eu já me profissionalizei, mas eu ainda não joguei. Então hoje o meu sonho é entrar em campo com o time. Eu sei que eu vou chorar muito, independente de resultado. Depois que eu entrar em campo, aí eu já penso no próximo sonho. São muitos sonhos, a gente vai ficar aqui até amanhã. Então hoje o meu sonho, o meu foco principal é entrar em campo como time profissional. Esse é o sonho. Assim que surgiu o Atlético Carioca. Hoje eu posso bater no peito e afirmar: ontem eu jogava na terra do Flamengo, hoje eu vou disputar um campeonato profissional com o maior ídolo que eu tenho no futebol, sabe? É algo que, pra mim, eu já sou campeão por aí, entendeu?